Interesse pelo cinema, pelo teatro, mas como espectador, simplesmente. E um dia eu fui abordado na rua por uma pessoa que se identificou, era um produtor de cinema, e insistiu para que eu fosse ao estúdio, que estavam filmando, né? Me lembro que filme era. E eu, por curiosidade, para exatamente ver como é que é era um estúdio, fui. E apareci numa cena lá como extra, né? E daí deu início uma carreira. Me procuraram saber quem era aquele cara, e deu início a carreira. O primeiro filme com espaço maior, com importância, foi Osso, Amor e Papagaio, que é, inclusive, um filme que foi dirigido por um rapaz daqui de Atibaia também, o César Memo, filho.
E em cinema foi a minha estreia. Não, a televisão também foi por mero acaso. Eu nunca procurei essa carreira. Gosto muito dela hoje, evidente, a minha vida foi essa, fazendo, representando, mas ela ocorreu acidentalmente. Nas televisões eu trabalhei em todas as televisões, né? Eu já sou muito velho, a carreira é muito antiga. Dos filmes que eu fiz, três têm uma certa importância até. O primeiro foi O Osso, Amor e Papagaio, que foi minha estreia no cinema, que foi premiado em Cannes, é um filme bastante importante na história do cinema brasileiro. E depois fiz duas coproduções, entre outros, eu fiz duas coproduções brasileiras-argentina, dirigida pelo Carlos Hugo Christensen, que é um diretor internacional, e os filmes chamavam-se Amor para Três e Meus Amores no Rio. Eu fiz em novela O Vento Levou. Eu acho que isso é uma obra americana, né, de um cinema americano consagrado e tal, e foi adaptado para a televisão e eu fiz O Vento Levou. Eu devo ter feito no mínimo 30 novelas. Ressaltar alguma coisa, alguma como a mais importante ou a menos importante, né? Eu gostei muito de fazer O Vento Levou, muito. Você qual era seu personagem? Eu fazia o Ashley Wilkes, porque O Vento Levou é um triângulo, né? A Scarlett, o Rhett e o Ashley. A Scarlett era apaixonada pelo Ashley, mas quem dava em cima dela era o outro. E como a grande maioria das histórias da literatura nacional e internacional, ela se baseia, se assenta num triângulo amoroso, né? Bom, Atibaia é a terra que eu nasci, né? A minha terra. Eu adoro Atibaia. Tanto é que, na primeira oportunidade, me mudei para cá, voltei, né? Eu voltei ao Ninho. Mas é uma cidade maravilhosa, né? Eu queria muito mexer um pouco na parte técnica do cinema. E como eu era ator, né, não tinha a menor relação com a técnica, comecei a imaginar que eu só conseguiria mexer um pouco com isso se eu fizesse um filme meu, porque ninguém ia me deixar mexer uma coisa que não era o meu métier, né? Então foi isso. Roteiro, argumento, tudo foi teu? Não, a história. O copião do roteiro, a ideia é minha, mas o texto é do Nelson Rodrigues. Eu não podia errar, né? Então eu escolhi um autor incontestável, né? Uma produção. Durou mais ou menos quanto tempo para o senhor fazer o filme? Teve dificuldade na produção? Porque sempre, a gente sabe que sempre tem dificuldade. Não, eu comecei a filmar já muito organizado. Eu não tive dificuldades desse tipo. Né? Certo. Foi feito por alguma companhia brasileira de cinema? Foi mais independente? Não, independente. Ninguém produziu. Quem produziu fui eu. Totalmente independente. Eu criei uma empresa para fazer o filme. Certo. Chama-se Decine. Produções Decine. Olha, o Rei Pelé foi, na época que ele era exibido, o recorde de bilheteria do cinema brasileiro. E recebeu alguns prêmios, sim. Eu, pessoalmente, só ganhei prêmio fora do Brasil. Porque eu fiz, como ator, duas coproduções brasileiras argentinas, Meus Amores no Rio e Amor para Três. E lá, na Argentina, ganhei alguns prêmios. No Brasil, não. Os concorrentes dela eram mais fracos e eu pude ganhar deles. E aqui eram mais fortes, eu perdi. Natural da vida, né? Mas o que eu desejo é que o pessoal que vai lá assistir, que se divirta, que o festival seja um sucesso e que se repita por muitos e muitos anos, que Atibaia possa ser centro desse festival que se tornará tão importante, que vai recomendar Atibaia para o mundo, né?